A gente fala agora de uma boa notícia para Três Lagoas, gente, porque o Supremo Tribunal de Justiça, o STF, concluiu o julgamento de uma ação que garante a Três Lagoas um recurso de compensação ambiental no valor de 79 milhões de reais. A sentença ela já foi julgada intransitada, ou seja, não cabe mais recurso. Acompanhe a reportagem. O Instituto do Meio Ambiente de Mato Grosso do Sul, IMAÇU, foi condenado a destinar o recurso de compensação ambiental às unidades de conservação localizadas em Três Lagoas ou na aquisição de áreas para a criação de novas unidades nos limites territoriais do município. O promotor de Justiça do Meio Ambiente em Três Lagoas, Antônio Carlos Garcia de Oliveira, autor da ação, foi intimado na semana passada sobre o final do julgamento do recurso apresentado pelo Imassu no STJ que manteve as decisões de primeira e segunda instâncias condenando o instituto a aplicar o valor da compensação no município impactado pela indústria de celulose no caso Três Lagoas nós tivemos a, a através, de, através de uma decisão aqui da justiça local do poder judiciário através da nossa juíza aqui dos registros públicos né é, a doutora Aline, eh, na ocasião, em 2017, ela entendeu também que era caso de que os recursos financeiros originários eh, das compensações ambientais das, das fábricas instaladas uh, Deveria ser Utilizado exclusivamente eh, no município de Três Lagoas. Eh, nós, na época, nós ajuizamos a ação. Arguindo que eh, nós tínhamos todos os impactos positivos e negativos no município de Três Lagoas, impactos diretos e indiretos. Então, nós entendemos que era caso, sim, de aplicação da lei, né, para que nós ficássemos com esses recursos financeiros e esses recursos fossem utilizados dentro da municipalidade. Então, é, é uma ação inédita. É, para esses efeitos, e para a gente é uma satisfação que esses 24 milhões de reais, é, atualizados é, desde 2017, nós vamos atualizá-lo, né? E sejam investidos aqui no nosso município. Inicialmente, o valor era de 24 milhões de reais pagos em compensação ambiental pela empresa Eldorado Brasil ao Instituto devido ao projeto de ampliação da fábrica. A decisão prevê que os valores sejam pagos com juros e correção, totalizando atualmente o montante de 79 milhões de reais que devem ser destinados ao município como forma de compensar os impactos causados pela fábrica. O montante tem que ser aplicado exclusivamente em unidades de conservação. Você pode é, aplicar em gestão, né? Gestão das unidades, né? Então, por exemplo, na gestão da unidade, cercamento, é, compra de veículo para atendimento, é, pô, é, compra de, de um veículo para atendimento animal, por exemplo, né? Então esses investimentos podem ser realizados. Nós temos aqui a unidade de conservação do Parque do Pombo, já com praticamente 10 mil hectares e que o município ele fica em dificuldade até para gerenciar né, e gerir aquele espaço. É, e esse recurso ele vem é, da, da sustentação para que o município de Três Lagoas possa, é, de uma forma muito mais tranquila, Fazer esse trabalho ou criar novas unidades, viu? A gente pode, logicamente, com recursos financeiros, adquirir novas unidades de conservação para proteção dos do nossos animais silvestres, né? para proteção das florestas ainda existentes, né? E, e a gente manter um pouquinho essa unidade ambiental é, de sustentação mínima, né? É, nós. Inicialmente foi cogitada a possibilidade deste recurso ser aplicado na conservação das lagoas que dão nome à cidade. Entretanto, a legislação não permite e determina que esses recursos de compensação ambiental sejam aplicados exclusivamente em unidades de conservação. Nas lagoas, infelizmente, não. Mas a cascalheira, nós temos a unidade de conservação. A cascalheira é, não tenho absoluta certeza, Ana, mas ela, ela é, me parece que ela é uma unidade de conservação. Ela poderia ser investido nela.